fazer a guerra dos patos junto com a minha querida prima. Oi, a gente tá fazendo a guerra dos patos. Não vai ter ódio, não vai ter quase nada. A única coisa que a gente vai fazer é ajudar os outros, cuidar bem dos outros. E não vai ter nenhum ódio, nem ódio no coração. Esse vídeo a gente tá dublando porque temos uma linda convidada chamada Ana Júlia que está aqui conversando, né? Chamada. A gente quis dublar para ficar melhor. Beijo, gente. A gente vai colocar uma música aí pra vocês, tá? E quando ser obrigatório, a gente, né, tem que falar, a gente vai dublar, tá, gente? Ó, gente, tá vendo esse negocinho de ketchup? Ele se um pato se machucar, a gente joga ele, coloca o patinho na cama e joga ele, que aí ele vai, tipo, se curar instantaneamente. Agora vamos voltar para a guerra! Pato! Luta! It starts with Vamos voltar à guerra! 1, 2, 3, luta!
It starts with I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum I know that I made those mistakes maybe once or twice. Sorry! Gente, tipo assim, não deu pra colocar a áudio nem nada por direitos autorais. Tipo, as músicas que a gente ia colocar ia ser de One Pilot, só que ficou com direitos autorais, então não consegui colocar.
Thank you.